Oi, pessoal, tudo bem? E eu continuo aqui na produção, tá, pessoal? Já deixa aquele like bem legal pra gente aí, tá? Pra nos ajudar no canal. Pessoal, quem tá acompanhando aí a produção das 30 bonequinhas, tá? São todas de uma cor só, tá? Fácil de fazer, pra iniciante, tá bom, pessoal? Estou pintando do jeito que eu sei pintar, tá? Que eu ainda tô aprendendo, tá bom? Então, aconteceu ontem. À noite, a parte da tarde, pessoal. Eu já estava com uma dor de cabeça forte ontem, dia 14. E daí eu consegui pintar só duas. Eu falei para vocês que eu ia começar pelo cabelinho, né? Mas não, pessoal, eu comecei pelo laço, tá? Achei mais fácil mesmo. Lembra que eu tinha feito os laços, tudo, para adiantar quando eu tava sem a tinta? E eu acostumei fazer assim, achei que era mais, ficou mais fácil mesmo. Eu fui fazer primeiro o chapéu para depois fazer o laço, aí eu não gostei muito não. Então eu fiz o laço, deixei ele dar uma secadinha, primeiro dei acabamento nele e depois eu vim fazendo o chapéu e a blusinha para aproveitar o pincel. Ali ainda falta o outro ladinho do bracinho, tá, pessoal? Que eu ainda não fiz, tá? No pele ali, eu esqueci dessa parte, mas na hora que eu fizer o cabelo eu já faço. Então o que que eu fiz ontem? Só dois, tá, pessoal? Só esses dois ontem, porque eu não estava bem, fui dormir ontem, era. Não era nem 9 horas da noite que eu fui deitar, né? Que eu tava com muita dor de cabeça. Daí, graças a Deus, pra glória de Deus, eu já amanheci boa. Graças a Deus. Acordei bem cedo e fiz mais, ó. Aí eu fiz esses daqui, ó. Ó. Então já deu um total de 7, tá, pessoal? Deixa eu ver se é 7 mesmo. É, 7. Tem 7 prontos assim, ó. Blusinha, bracinho, rostinho, né? É, chapéu e laço. Tá? Agora eu vou levar vocês para outra mesa lá, porque agora já é 20 para meio-dia. Eu vou descer para fazer almoço, almoçar, lavar louça, tá? Que a rotina da gente é essa, né? É, tem que parar para fazer o almoço, depois cuidar da cozinha, almoçar, cuidar da cozinha, depois voltar na produção aqui, tá? Hoje é sábado, dia 15, tá? Então eu vou terminar todas as 15 que falta, né? Que faltava na realidade, agora adiantar, tá bom? Agora eu vou adiantar as outras 8 que falta ali, né? Uma eu deixei sem fazer o laço para mim gravar para vocês, tá bom? E as outras eu vou mostrar para vocês lá. Ó, pessoal, aqui na cômoda tem três, né? Que eu já fiz o lacinho, tá vendo, ó? Já fiz tudo o lacinho, porque, pessoal, eu fui fazer primeiro o chapéu para depois fazer o laço. Não fica muito legal, não. Então, pra mim, eu achei mais fácil, tá? Fica batendo branco ali no vermelho. Então, eu achei mais fácil fazer o laço, né? Dar acabamento no laço, tudo. Esperar o laço de secar um pouquinho para depois fazer o chapéu, tá bom? Aqui na mesa, ó, tem mais. Então, ali tem três. Aqui tem quatro, tá, pessoal? Então, dá 7, 8 com o outro que eu vou gravar pra vocês que tá aqui na tábua, tá? Que eu não fiz o laço ainda, porque eu vou gravar, tá bom? Então, aqui agora é só depois do almoço. E depois voltar pra produção aqui, tá bom? Vão acompanhando aí. Oi, pessoal. Então, aqui, ó, eu vou só mostrar pra vocês o jeito que eu fiz o laço, tá? Como eu falei pra vocês, eu achei mais fácil fazer o laço primeiro. Então, usei o branco, tá? Ó, branco e o azul inverno, tá? Ó, azul inverno, tá bom? Diluidinho, tal. Só isso, pessoal. A pintura aqui tá simples, tá? Eu não sou professora de pintura, só tô explicando o jeito que eu fiz. E eu senti de gravar para vocês o jeito que eu fiz aqui, tá bom? São 30 bonequinhas, né? Essa daqui tá sendo a última, tá? Que eu tô fazendo aqui o chapéu, a blusa e o laço, tá? Depois eu vou fazer o cabelo, aí eu vou mostrar as etapas para vocês. E as florzinhas do jeito que eu tô fazendo, tá bom? Então, no laço, o branco, tá? Ele tem que estar tá bem molinho, né? Que é melhor poder preencher aqui. Então, aqui, ó, é só preencher bem, né? Aqui não tem segredo, tá, pessoal? Não tenha medo. Você que tem vontade de pintar, pessoal, tá? Que eu sei que tem muita gente aí que tem vontade de pintar e tem medo, tem receio. Não tenha medo, vai fazendo aí
Comece, como eu falei no outro vídeo lá, que eu tava fazendo a pele. Então, como eu falei pra vocês, comece aí com frutinha, tá? Depois eu vou ver, pessoal, se dá pra mim começar a gravar aqui pra vocês para iniciante, porque eu já dei aula ali no meu bazar para iniciante, tá? Pintura básica, não é nada assim, nossa, muito elaborado, porque eu também estou aprendendo, tá bom? Então eu fiz esse pedacinho aqui, tá? Eu vou diluir o azul aqui, ó, pessoal. Então eu peguei um pouquinho do azul inverno, diluí aqui com um pouquinho de água, tá? Um pouquinho de água. Agora eu vou lavar esse pincel. Eu preciso lavar ele porque eu quero pegar a tinta só de um lado só. Tá bom? Então, ó, vou fazer assim. Ó, desse lado não tem tinta, desse lado tem tinta. Então, eu venho do lado que tem tinta e vou contornando aqui, ó. Certo? Vamos ver se eu consigo. Pessoal, foi o jeito que eu achei mais fácil aqui pra mim, mas eu não sei se a minha mão vai ficar na frente. Porque o pele lá que eu gravei. A câmera, eu coloquei a câmera como eu coloco na posição de ensinar crochê. Só que daí eu achei meio dificultoso. Mas vamos ver se a gente consegue aqui. Vamos ver. Ó, então aqui eu venho fazendo assim. Vou bem em cima do risco aqui, ó. E vou demarcando aqui o contorno. Tá, pessoal? Ó. Quando eu vejo que já tá, ou eu limpo o pincel, né? Dou uma espalhada aqui pra não ficar esse risco, tá, pessoal? Ó, assim. Tá bom? Então não é difícil. Não fiz um laço muito elaborado, simples, tá? Branco e azul inverno. Tá bom? Branco e azul inverno. Aí aqui eu demarco mais em cima, né? Em cima. Como se viesse com um lápis de cor, né? Como se fosse um lápis de cor. Que você contorna o desenho ali, né? Ó, não é difícil, tá? Vamos fazer esse lacinho aqui. Aqui, pessoal, desculpa a posição aí. Foi o jeito que eu achei aqui. Pra ficar mais fácil pra mim também, tá? Mas eu vou, com o tempo aí, a gente vai se posicionar melhor, tá? Ó, aqui é só preencher também, mesma coisa. Vou continuar com o pincel 4, tá, pessoal? Porque assim, espaço pequeno, pincel pequeno, né? Espaço grande, pincel grande. Vem até o risco aqui. Preenche bem. Preenchi bem, vou lavar o pincel, secar, pegar minha tintinha diluída aqui, do mesmo jeito, tá? Ó, e vou vir contornando esse laço, tá? Contornando. Tinta. Você colocando a tinta de um lado só do pincel, fica bem mais fácil. Não pode molhar dentro da tinta que não dá certo. Ó, tá vendo que ficou uma marca? Aí, o que que eu faço? Eu dou uma lavadinha e venho aqui. Espalho essa tintinha aqui, ó. Pra não ficar esse risco, certo? Ó. Aí, vamos no miolinho ali. O miolinho, o ideal era pegar um pincelzinho menor. Mas como eu já tô com esse aqui, ó. Eu vou fazer a bolinha aqui do meio do nozinho aqui, ó. Ó. Certo? E vai virando o pincel assim, fazendo um círculo. Tentando, pelo menos, né? Ai, ai. Ó. Aqui eu ainda vou demarcar mais depois, tá? Só pra vocês verem mais ou menos como que eu fiz aqui as bonequinhas, tá? Deixa eu ver se a minha mão tá na frente. Então, eu posicionei aqui de ladinho, pessoal, porque aquilo que eu falei pra vocês. Depois eu vou ter um tempo aí, que agora tá meio correria, pra me ver uma posição melhor aqui pra
para gravar assim os passinhos de pintura, tá? Da maneira que eu vou fazendo meu trabalho aqui, tá bom? Aqui é um vlog de produção, é uma coisa bem rápida, tá? Aí de novo eu vou lá, limpo o pincel ou lava se ele tiver muito lambrecado, né? Ó, espalha. Tá vendo, pessoal, como vai ficando bonitinho? Ó. Aí aqui tem aquela divisão ali do laço, né? Ó. A gente vem aqui e faz assim. Tá? Nada muito elaborado, tá, pessoal? Não procurei uma pintura muito elaborada, pelo fato de ser quantidade grande pra mim aqui. Então é isso aí. A cliente também não exigiu, tá bom? Coisa muito elaborada, tanto é que ela deixou a liberdade pra mim escolher o risco e tudo mais. Então tô fazendo aqui da maneira que ficou mais. Ela falou, faça o jeito que fica mais fácil pra você. Ó, pessoal, que bonitinho que tá ficando, tá vendo? Então é isso aí, ó. Eu preferi fazer todos os laços esperar secar, pessoal. Não sei por que que eu achei que ficou melhor pra mim aqui, tá? Então você vai fazer na posição que você acha melhor. Aqui você pode fazer uns risquinhos assim, ó. Como se fosse dois risquinhos. Um aqui, outro aqui. Certo? Ó. Desse lado e desse. Bonitinho. Então, quando vai fazer contorno, dilui a tinta, tá? Ou no diluente, tá? Lembrando vocês que se você diluir a tinta na água, você não volte pro pote, tá? Que estraga a sua tinta. Se for no diluente, não estraga, mas se for na água, estraga. Então, não pode, né? A gente já sabe isso daí. Olha que belezinha que ficou, tá vendo? Aí, aqui eu vou fazer essa parte aqui, que é a mesma coisa, só preencher aqui, ó. Não quero que o vídeo fique muito comprido, tá, pessoal? Hoje aqui, pessoal, é domingo, tá? Domingo. Eu estou gravando aqui na parte da manhã. Pra mim poder unir os vlogs que eu fiz de ontem, de sábado. E de hoje de manhã. Pra mim editar e colocar no canal pra vocês. Tá bom? De novo, venho com a tinta diluída que já tá acabando, ó. Tá vendo? Vamos ver se dá pra fazer esse outro pedacinho aqui. Aqui, é só vir assim, ó. Venho. Com calma. E vou contornando o restante do laço aqui, ó. Depois eu vou esperar ele secar um pouquinho pra gente fazer o chapéu, tá? Porque eu preferi fazer assim. Na realidade, eu fiz o laço de bastante. Das 15 que faltou, acho que eu fiz o laço. Ah, de 14, né? Porque só deixei essa daqui pra gravar. Tá bom? Então, eu tô fazendo laço, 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 laço. Depois eu voltei fazendo. Porque eu tô fazendo vlog de produção. Então, é assim. Aqui acabou minha tinta. Eu precisava de mais um pouquinho, mas eu vou pegar direto do potinho aqui. Também não precisar diluir muito, porque aqui é o meu último lacinho, tá? É a última bonequinha aqui. Ó, aí eu venho aqui e faço esse vinco aqui, ó. Quando você tirar o risco, você tira. Eu já fiz bastante, né, pessoal? Nossa. Então a gente já sabe até onde tá o risco, onde não tá. Você vai decorando, né, o desenho. Meu pai. É a primeira vez, viu, pessoal, que eu faço esse tanto de pintura assim. Nem esperava fazer esse tanto de pintura agora, mas terminamos o laço. Tá bom, pessoal? O laço é isso, depois eu dou mais um retoque. O vermelho. Vermelho vivo, tá? Que é o que eu tô usando aqui. O que que eu vou fazer primeiro aqui? É só preencher. Então, eu vou pegar com o pincel 4 mesmo, tá? Pra me fazer os cantinhos. Então, eu venho aqui, ó. Primeiro eu vou fazer nos cantinhos, tá? Eu gosto de esperar secar um pouco, tá? Mas como eu quero gravar logo, tá, pessoal? Que hoje é domingo, é só essa parte aqui que eu vou fazer. Que hoje é domingo, depois a gente vai fazer um almoço com a família.
Tudo mais, vou terminar meu vestido. Lembra do meu vestido que eu falei pra vocês? Que eu cortei, costurei, agora só falta dar acabamento? Então, e daí hoje eu não vou ficar pintando, não. Aí eu deixo pra amanhã, daí segunda-feira eu volto a fazer o vlog de novo. Tá? Então aqui eu pego de um lado só, venho aqui, encosto bem, com cuidado, né, ó, e vou preenchendo aqui. Primeiro eu faço essa parte aqui. Essa parte aqui é a parte mais delicada, né? Então, a parte delicada é isso aqui. Aqui, eu tenho um espaço maior. Então, eu venho com o 8, tá? Venho com o 8. Ó. Tinta de um lado só, né? Que... Venho contornando já toda essa parte do topo do chapéu aqui, certo? Os cantinhos eu não vou fazer com esse, que senão eu borro. Que o laço tá úmido, né? Então eu vou fazer com o pincel menor depois. Aqui. E aqui é só preencher, tá? Simples também, tá, pessoal? Tinha um pouco de vinho aqui que eu já tava fazendo a outra. Então, ó. Eu vou vir contornando aqui com vinho. Pode usar o púrpura também. Aí a cor é vocês que. Pessoal, essas bonequinhas eu ia fazer cinco de uma cor, cinco de outra, cinco de outra. Só que eu decidi fazer tudo de uma cor só. A cliente falou também que podia. Então, eu achei por bem fazer assim. Tá? Tudo de uma cor só. Facilita pra gente também que tá fazendo, né? Aqui, pessoal, ó. Bem no cantinho, tá? Ó, aqui eu vou ter que ir no contorno e depois vir desse lado, ó, pegando a tinta, tá? Tô pegando aqui, ó. Venho bem, volto aqui do laço, e vai contornando e fazendo assim pra não. Então, aqui, pessoal, é sombrear o canto, mais os cantinhos aqui, né? Sabe uma cor que eu gosto bastante, pessoal? Laranja. Eu quase fiz toda laranja ela, né? Mas o vermelho no branco, ele fica bem alegre, né? E como é pro Dia das Mães, então eu falei, não, eu vou fazer vermelho, que é difícil a pessoa que não gosta de vermelho, né? Difícil. Ó, aqui eu tô passando pincel puro, tá, pessoal? Pra espalhar aqui, tá? E aqui, pessoal, essa parte eu não vou ficar acrescentando muito. Depois eu dou mais um retoque. Eu peguei o branco e dei uma luz assim, ó. Tá? Aí pra vocês tá parecendo mais forte, tá? Mas pra mim aqui não tá tão forte. Não sei porque aqui no vídeo assim parece muito forte. Aqui é onde bate a luz. Tá? É só mais ou menos o jeito que eu tô fazendo aqui, tá? Como eu falei pra vocês, eu tô tendo dificuldade pra tá gravando aqui, porque eu sou acostumada a gravar crochê, né, pessoal? Pintura não tem muita prática, não. Aqui, pessoal, é só preencher. Ó, então eu vou vir do mesmo jeito, vou preencher tudo aqui, e depois eu vou vir sombreando, tá? Que é o pincel 4, ó. Aqui é o cuidado, né? Só vem toda a parte. Então, aqui eu vou até aqui, ó. Até o chapéu. Vem até aqui. Não vai passar daqui. Vai vir até aqui, ó. Certo? E aqui tem essa aba do chapéu que vem pra cá. Vou já demarcar tudo aqui. Depois é só preencher. Então, essa parte eu gosto de fazer com pincel pequeno, tá? Contornar bem, depois vai vir com vinho.
Aqui eu vou preencher tudo. Preencher tudo até o laço lá, essa parte, a parte da aba do chapéu. Ó, pessoal, preenchi tudo aqui, tá? Preenchi tudo e agora a gente vem fazendo a sombra aqui debaixo do lacinho também, tá? Do jeito que nós fizemos aqui, certo? Aqui ainda tô com o pincel 4. Pouca tinta, né, pessoal, para não borrar. Aqui até eu preencher tudo, ele já deu uma secada, o laço, aí fica melhor também, sabe, pessoal? Uma aba. Peraí, deixa eu virar aqui um pouquinho. Assim, para vocês. Virar assim para ver, ficar melhor para vocês. Eu peguei de um lado só e vim aqui para demarcar aqui essa parte aqui da aba do chapéuzinho. E aqui embaixo a gente sabe que a gente tem que escurecer, né? Um pouquinho, pouca coisa. Espalhar, na realidade. E vim contornando aqui com bastante cuidado. A minha tinta tá grossa já, pessoal. Ela deu uma secada aqui na tampinha. Eu vou amolecer ela mais um pouco, porque vai facilitar pra mim aqui. Ó, eu amoleci um pouquinho minha tinta aqui. Peguei mais um pouco, pus na tampinha aqui. Ó, e amoleci um pouquinho aqui com um pouquinho de água, bem pouquinho, tá? Aí aqui eu venho contornando com cuidado. Aqui eu já vou dar mais um sombreado, né? Que tá debaixo aqui da fita aqui do laço aqui. Toda a volta do laço aqui, fazendo essa parte da sombra aqui, certo? Aqui é um contorno fino desse lado, bem fininho. O meu não tá ficando muito fino aqui não, tá, pessoal? Mas faça fino, tá? Aí aqui, ele segue aqui, ó, pra cá, certo? Ó, ele segue pra cá. Daí, vamos fazendo toda a volta até a ponta lá. Deixa eu começar daqui, pra ver se aparece mais. A tinta sempre é de um lado só do pincel, né? Fica mais fácil aqui para poder fazer esse contorno. Pincel em pé. Ó, pessoal. Não tá aquela perfeição, mas é isso, tá? Depois eu vou dando mais um retoque, tá? Retocar, né? Esse cantinho aqui, ele é mais escurinho. Aí aqui é só mais retocar mais, tá bom? Então foi isso assim, o jeito que eu fiz o chapéu, a blusa, pessoal, a blusinha. Eu preenchi todo com vermelho e depois vim fazendo isso também com vinho, tá? E aqui eu dei uma luzinha aqui, né, de branco, tá bom? Então nada muito elaborado, tá? Simples mesmo. Simples, espero que vocês gostem aí, que ajude as iniciantes. Como eu, que eu sou iniciante também, tá? Então, eu só tô mostrando aqui, ó. Aí, pra vocês, tá bem forte o branco, né? Mas pra mim não tá. Tá, pessoal? Pra mim não tá muito forte, não.
espalhadinho aqui. Porque o branco, depois que seca, né? Às vezes a gente tem que retocar de novo. Tem umas ali que parece que eu nem fiz a luz. Tá, pessoal? Então é isso. Ó, espero que vocês tenham gostado. Tá bom? Então é isso. Laço, chapéu e a blusinha. Quando eu for fazer o cabelinho, a remessa do cabelo, que eu acredito que é amanhã, segunda-feira, tá, pessoal? Aí eu gravo pra vocês, tá bom? Então vamos lá.